O canal Lightworkers, Trabalhadores da Verdadeira Luz, tem como propósito ajudar a humanidade em seus processos de despertar e expansão da consciência. Temos mais de 1.700 vídeos abordando vários conteúdos e, com certeza, algum ressoará em seu coração. Convidamos você a conhecer nosso trabalho e a nos acompanhar tornando-se inscrito ou membro, ajudando-nos a alcançar mais e mais pessoas que precisam sair de suas zonas de conforto e despertar para verdades que, embora possam parecer inconvenientes, possuem a capacidade de mudar vidas. Olá, boa noite a todos, boa noite família. Canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Muitos estão aí viajando, recebendo parentes em casa, ou viajaram para a casa de parentes, mas com certeza vão arrumar um jeitinho de ouvir os nossos conteúdos. Por mais difícil que seja pensar a respeito, ninguém na superfície deste planeta, da Terra, vai criar raiz e ficar aqui para sempre. Isso é um fato. Dizem que esta é a única certeza que podemos ter. Quanto a céu e inferno, eu costumo dizer que muitas pessoas produzem seus próprios céus, como produzem céu na vida dos outros, assim como outras fabricam seu próprio inferno ou criam um na vida de alguém. Como usamos o poder que temos em mãos, é a consequência que é gerada. Muitas vezes, sem querer, nos afastamos da fonte, nos desligamos, mas não nos desconectamos dela. Alguns querem apenas esquecer por um tempo esse lance de despertar, de expandir a consciência, de ser alguém melhor, da ascensão. Querem jogar tudo para o alto, viver a vida e depois voltar aos processos. Mas diante da nossa finitude, o universo infinito nos aguarda. As ilusões continuam por aí. Territórios divididos, conflitos, intolerâncias. A vida tem momentos emocionantes e lindos. Quem pode esquecer a emoção do dia do casamento? A emoção quando o primeiro filho nasceu ou quando os outros filhos nasceram, entre tantas outras experiências marcantes. Então, em tudo isso, há uma coisa em comum: vida. Sem ela, não teríamos essas memórias. Então, o nosso desafio diário é acordar e viver, acumular mais experiências e mais vivências. Alguém disse: o homem não tem medo da morte, tem medo é da vida. Se alguém lembrar quem disse, por favor, nos envie um e-mail para que nós possamos dar o crédito. Somos carne e sangue, finitos, mas ao mesmo tempo somos seres energéticos, fractais da fonte e limitados. Para uns o tema é tão chocante que eles não querem nem falar dele. Mas às vezes a vida torna-se tão difícil quanto. Então não finja que acordou enquanto vive com medo dos seus processos. Não fuja das suas sombras, lide com elas. Quando meu pai, há 29 anos, foi levado ao hospital e ficou no CTI, e lá se foi, fui a primeira a vê-lo. E vi que não era mais o meu pai, era um casulo vazio. Da mesma forma, minha mãe, a essência não estava mais ali. Então, encarar especificamente esses dois momentos de finalização da existência das pessoas que eu mais amo em momentos diferentes me fez compreender muitas coisas. Quando um dia eu me for, ficarão minhas palavras, minha energia colocada em cada uma delas, meus pertences. Eu não vou levar uma sobrancelha. Eu tinha medo da vida, sabe? Muito medo.
Hoje a coragem me dá forças para enfrentar problemas e resolver as coisas o mais rápido possível para voltar à normatividade. Problemas balançam nossos barcos, é claro, porque eles não seguem roteiro. A vida vira a gente de cabeça para baixo quando ela quer, porque ela é imprevisível. Então, quando você estende a mão e puxa das águas tormentosas a sua parte sombria, as coisas vão se acalmando. Sabe por quê? Porque não somos e nem estamos perfeitos. Temos muito a aprender com a vida, uns com os outros, principalmente com quem pensa diferente de nós. Pela primeira vez, vou contar duas experiências que vivi antes de passar pelas internações e não sabia que estava com uma infecção. Nas duas vezes, que foram alternadas, eu senti profundamente que eu seria desligada. Era uma sensação de que alguém apertaria um botão e eu simplesmente abriria os olhos em outro lugar. Seria outra pessoa e toda a minha vida aqui seria apenas lembrança de um sonho que passou. Cheguei até a colocar as mãos na parede para sentir que eu ainda estava aqui, porque eu fiquei muito estranha naquele dia. Dias depois, essa sensação se repetiu e foi mais forte. Então, veio a primeira internação, onde descobriram que eu estava com esta infecção no sangue, e se ela se espalhasse, causaria um problema enorme. Sem essa internação, talvez eu não estivesse aqui, porque infecções no sangue se alastram rapidamente pelo corpo. É meio complexo, mas dentro da possibilidade de não existir aqui, vem a forte sensação de que existimos sim em outro lugar. Muitos estão reunidos hoje em família, então celebrem. Celebrem essa linda jornada da vida, motivem-se, não se intimidem. A vida humana é muito curta dentro do contexto universal. Celebre sua existência, a existência de cada pessoa que você ama, do planeta. Nós ainda estamos aqui. Existe sim uma linha tênue entre estar ou não aqui, e não somos nós que estamos segurando a corda, em nenhum dos lados. Nós somos a corda. Se você der uns passinhos para trás, encare isso como um meio para avançar mais. Não olhe para essa corda como sendo uma corda, mas um lindo fio de prata. Sabe, um dos bons segredos da vida é ter bom humor. Muitos não entendem o bom humor das pessoas, chamam de ironia, mas não entender o humor alheio indica que o seu humor está deficiente, porque você está vendo as coisas sérias demais. Quem ri de si mesmo se recupera mais rápido. Use então o chakra laríngeo e vibre esta energia positiva. Procure motivos para rir. Isso aumenta frequências energéticas. Nós somos faróis em um mar de desespero. O riso transcende o sofrimento em admiração pela vida. Então, esteja onde estiver, procure sorrir, mesmo que pensem diferente de você. Ninguém é obrigado a concordar com nada, nem com este canal. Mesmo trabalhando seriamente, temos nossos momentos de descontração. E quem viu a live feita lá no canal da Sofia Golfeto, pôde conhecer um lado de mim que não surge nas narrações, mas eu estou me permitindo ser mais flexível até nisso, sem faltar com respeito. O assunto que abordamos é sério demais, mas a vida já nos exige muito e não precisamos ser de ferro 24 horas por dia. Então, curta-se e curta o seu entorno. Viva! Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Gratidão àqueles que estão apoiando o canal de outras formas. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e principalmente muita da verdadeira luz.